Olá, sou Dalva de Oliveira Ferraz, mestranda do PROFEPT, IFES Campus Vitória. A orientadora é a professora doutora Márcia Gonçalves de Oliveira. A temática da nossa proposta de pesquisa é robótica educacional para a formação técnica em agropecuária. O objetivo geral é investigar como a robótica educacional pode contribuir para facilitar e potencializar a prática dos professores no curso técnico em agropecuária. Para embasamento teórico, usaremos os autores Simon Papert, porque iremos considerar a robótica como um conjunto de processos, tendo os recursos da robótica como mediação para a construção de conhecimentos e de conceitos trabalhados pelos professores do curso técnico em agropecuária. O autor Demerval Saviani iremos usar para discutir acerca da formação de professores, e também esse autor fez no passado uma abordagem do trabalho como princípio educativo frente às novas tecnologias. Essa abordagem se passara muitos anos, mas ainda se faz presente no mundo contemporâneo. Então, também usaremos esses escritos de Saviani para relacionarmos a dimensão do trabalho com a robótica educacional, que, em conjunto com as outras três dimensões, ciência, cultura e tecnologia, contribuem para a formação integral dos discentes. O autor Álvaro Vieira Pinto utilizaremos para discutir o conceito de tecnologia e relacionar a tecnologia com as condições gerais do trabalho. Nossa pesquisa será qualitativa, do tipo participante ou estudo de caso, e abrangerá os professores do curso técnico integrado em agropecuária de uma escola pública do estado do Espírito Santo. Para a coleta de dados, aplicaremos um questionário onde os professores indicarão os tipos de ferramentas e recursos tecnológicos que já usam e também as suas primeiras impressões com a robótica. A partir da análise dos dados e observação desses dados, iremos propor um plano de intervenção com uma proposta de formação com a temática robótica educacional para a agropecuária. Considerando que o curso técnico onde se dará a pesquisa tem o eixo tecnológico recursos hídricos e que a água é um bem que deve ser preservado, pretendemos propor como produto educacional uma oficina de robótica educacional para a agropecuária, para que os professores, usando módulos de Arduino, possam criar soluções computacionais para um sistema de irrigação automatizada. Nesse plano de intervenção, pretendemos propor a dinâmica dos três momentos pedagógicos, que tem a etapa de problematização, de desenvolvimento e aplicação do conhecimento. Consideramos que essa dinâmica ela vai possibilitar que os professores possam criar novas aplicações para além de um sistema de irrigação. Inclusive, como parte dessa oficina, os professores eles devem, de forma colaborativa e interdisciplinar, criar um projeto de robótica educacional para a agropecuária, e esse projeto será posteriormente compartilhado em um formato a ser definido para inspirar outros professores. Ainda pretendemos verificar, através de um teste, como por exemplo o teste de Gonzalez, o pensamento computacional dos professores. E, posteriormente, vamos aplicar um formulário de feedback para que os professores possam relatar as suas novas conexões com o uso da robótica educacional para a agropecuária e como ela pode contribuir para a prática no contexto escolar. Nosso trabalho traz como uma novidade o uso da robótica educacional no ensino do curso técnico em agropecuária e se torna relevante por trazer uma proposta de formação para professores no curso de técnico em agropecuária. E também ele contribui para o pensamento computacional dos professores. Como resultado esperado dos trabalhos futuros, espera-se ampliar o conhecimento do curso a partir do trabalho colaborativo dos formandos para potencializar que outros docentes utilizem e integrem com mais propriedade a temática robótica educacional em sua prática pedagógica para a agropecuária. Deixamos aqui as referências e os nossos contatos. Obrigada.